para mim, ponto está. O governo está pensando que também um alívio para o povo entrante ele luna de janeiro aqui. Não avisa ainda, não guarda, não sleep de dezembro e janeiro para não comparar. Agora, ora o Wagbo, está bom, porque está sendo foi um grupo, que está um grupo de transição de AOV, que está perde 30%. E o governo está parte e grupo aqui, su 100, su 30% bom de povo. Visando que essa aqui está pueblo su alívio. Pois por parte do grupo de transição de AOV está donando pueblo alívio. Pois em não de transição de AOV, mas sim, da mira com o governo está destruindo para outro ende de forma de alívio para o pueblo. Me entende, senhora Leiflan, seu ponto de vista de IBC? É de dois pontos, tá? Está bom, claro? Sim, está claro, está claro. Minha irmã compreende. É de dois pontos, está arriba bases para você, carinho, não? Tem um grupo grande que está cai a fo para o que está cuido dental. Esse aqui está o grupo riba de 18 anos que não está pensionado e que tem uma entrada média. Agora, se não ganha não com gasto dental de entre outros 1,000 florins vai arriba, não está queda sem atender no tempo com a gente, não com toda consequência que está aqui está triste com ele para a saúde. Me está querendo que o governo me seja preventivo e garantiza a saúde do habitante e manter o gasto no médico a bom. Agora, me está avisa, o governo me se porinca um aspecto social e humano de entender o assunto de seguro básico e laga SBB introduzir um tipo de divórcio para o grupo aqui por atender no tempo com a gente não, e depois paga back o divórcio com a arranha. Assim, não bota evitar o cuido médico que está virando o alto de nossa comunidade. Me entende, senhora Leiflan, sua opinião, RBC? Então, pergunta de quem me tem, não? O grupo, riba de 18 anos, para o que está cuido, essa que está tocando seguro básico também. Ok. O grupo, riba de 18 anos, que não tem entrada e que não está pensionado. O que não está ganha pagar de dentista? Você sente muito claro, me entende? Não está bom, claro? Eta claro. Bom, mas danke. Danke, meneer, para votar para sua participação no programa, que é através do meu telefone. 3802-00. Ok. Me tenho que ter uma análise sobre o assunto de alívio. Meu ponto está que o plano de belasting é noto um alívio. Eta uma reforma de belasting. Ela guarda vender como alívio. Passou se boa que de um certo direção para mira alívio. O emaner tá visa que tem grupo de transição que entrega 30%. Me tem mostra emaner, então já domingo, com Deus poder, me mestre em programa um curso justo e não me te explique completo, que de facto lo que kuna hasita, quita já aqui, do nabo um pida jaya. Como é quita já aqui, do nabo um pida jaya. Exemplo, no momento que você tem 2,000 reais na entrada, essa é a entrada bruta, você tem que pagar prima de, paga prima de pensão de BS. A prima de pensão de BS está 6%. A prima de pensão de BS está 6%. 6% de 2,000 está 120 florins. Ya? Yeah? Ok. Pero, de lei de belasting tem para que se bo tem um caso próprio, bo po quita 3,000 heldo for de bo, e 2,000 heldo e for de 20,000 heldo. Como é que bota sobra? 1,700 heldo bota sobra. 1,700 heldo bota sobra de facto temporada que você tem é after-tax post. Ante ora é, é 1,700 reais é, você paga 6%, ante é 6% de 1,700 reais, está cheio de 2 florins. Que antes, disso, para sobra você tem after-tax post, você paga na A, você paga na pensão de BS suprema, cheio de 2 florins. Agora aqui, você paga cheio de 20 florins. Bota paga 120 florin. Kamen, di e 120, kita fo, 2 florin, ba perde, e ora e, laganos visa, ba perde 18 florin. Ba perde 18 florin.
Nanta do nabu back e ora e chete florin. Ora nanta do nabu back chete florin, que bem papaga toch, ta fui bom me sen ku na kita, na bolbe do nabu sen back. Este sir, e plan de alívio a kita certo cos, banda, a kita aftrek pos, banda, anto a do nabu back na outra banda, e la do nabu e ora e alívio de loonbelasting, per é alívio de loonbelasting tá menos que é alívio que lo bohaya no momento que botatini realmente se botatini é aftrack post. Também é esse aí é ponto. Agora, é menos su assunto de grupo de transição. É grupo de transição de 30% não se segue luta, porque esse aí é um coisa muito mais cruel. E crueldade e coisa que não se pode explicar aí a passar, antes de não poder compreender, não se organizar uma reunião da, daquela 80 gente a Bini. De com, tanto tempo, você não está dentro, você não está mirando. Agora aqui, ainda que você tenha 57, 58 anos, na 2013, agora aqui, não está baibira 60 anos. Também não está virando 60 anos. 2004, final, 2005, 2006. Então, não está by SVB, e baiendo SVB, não está pedi para calcular. Não está pedi para calcular. Não pensão, e de calculação de pensão, não está mira que que passa com não. Então, agora não está compreendendo a coisa. Francis, mi porbi sabu, e neta perde 30% pa life, pa vida. Anto e nan amita kere miti un proposition. Si e hende entre su 60 e su 65 ay, no? A entrega 30% e mestra kwe e pensione bes. Si e notu me, se enta ti entrada o enta ti suficiente entrada. 30% la entrega. Anto mi proposition ta entre 65, entre ore a 65 ay, tá um grupo determinado do nanang e ora e pensão de BS completo. Botar como né? Também já ela entrega acaba lá quando se pisa três xingheldo. Ela entrega e ora e paluna, já? Três xingheldo paluna. Tá 3.600 xingheldo pa 5 anos ela entrega 18.000 heldo e rende e a entrega. Ya, yeah? 8000 heldu ela atribui, ela contribui no fundo. Então, ora mi tabisa, ora si 65 ai e bon di mese do nele backlog que ela perde, pero deste 65 la que comisa cobra e pensão de BS na e montante maneira etapa so pensão de BS não tá mais subir mais. Outro como né? E outro ponto é seguro básico dentista. Mi proposição está para dentista, eu tenho que pôr um cuidado básico para tudo gente. Também, limpiamento de gente, já? Yeah? E eu tenho que pôr também, llenamento de gente, já? Yeah? Limpiamento de gente, llenamento de gente, pôr esse aí para tudo gente. Outra coisa mais sofisticada, mas eu tenho coisa mais sofisticada, de dentista, esse aí não botar isso, é gente mais tem que pagar. É grupo de 18 anos, vai arriba, esse aí tem problema com a forma que o seguro está rincado em outro. Eigenlijk, é gente que não tem entrada, está dentro do seguro básico e não está paga. Também é grupo de 18 anos, vai arriba, se não tem entrada, está por nada, está grátis dentro do seguro básico. Então, de facto, e lo no mes e tem problema, gewoon riba su mes e tengo bai registrar ante ora e ya e tin su carchi, ya? Pero es un dentista nos meste que un cuido básico e mener ti razón si bo dentadura no ta cuida ante ora e eta crea más gasto. Dus e ora e mi tabisa lo que nós temos que fazer está criar um cuidado básico para a pessoa e limpiamento de gente. Então, cuidado básico e também llenamento.
Ok, nós temos uma chamada hoje de bom dia, como é que encontramos? Meneer Canepa, bom dia. Bom dia, conta aí. Bom dia para a senhora Leiflan. Bom dia, Michon. Lo que conta na meu coração, eu guardo um tiki, a senhora Leiflan, a papel para a gente, que era ponta. Esse aí também estava me perguntando, me que está. Agora, a meta começou a cobrar, e a aqui, na 4,5, a meta para 30% também. Então, a meta contribui roupa a aia de carro de AOV. A outra vez, esse aí me que era ponta. A outra aqui me vai cobrir. Menina que nem blagam explicava um coisa. Mas está quem abira pobre, então está nós que também casca 1.800 florir, que é 2.000 ele. Mas broma, diz a mim, está cobrando 6.5. Miami pura está batendo na porta de SBB, pois também está sobre a placa finlona. Então, me que ponta. Quando não tem uma maneira, quando nós aqui, quando está 60 anos, quando nós um pouco lanta, havia passado de uma reunião, acaba, a mim se apresentar na reunião. A mim se abai, a mim alanta contra o assunto de cobramento de AOV na 60. Então, me tem gana para nós pôr mais que estão 3 mil renda de 60 anos. Para nós banco, nós também pôr um abogado para nós alanta. Quando nós assistimos, quando nós põe a placa back, então, quando nós por vivo, um tique mais humilde. Se nós temos nada atrás sempre. Então, me tem roupa de desejo. Me está cobrando agora aqui. Mas contribuir também, eu sou muita traja. Ora comigo, tanto que sabe, me tem alívio de meu saco. Mas, segundo que me está traja, me tem um salário sem luna de 1.500 florins. Ora, minha 600 florins de SUV, não está batendo como elástico. Sério, me tem meu saco. Pois somos, não que me está duas entradas, vou ter. Então, uma minha alívio está, nada nova de um supermercado. Tudo custa caro. Nós abrir a roupa pobre, talvez se nós tur abrir cobrando a metade da trecha da lei karma para o governo, para somos que não querer, não apone de na mente, que é na 60 anos não vai cobrir, agora que não é na cultura de riba não. Então, é sobrar a placa, nós temos uma luta para nós sair, é 300 florins, não é que defendemos, nós temos uma luta para que 5 anos sair, ele bebe. Mas tem um contexto de senhora Leiflan, senhora Leiflan, Deus bendicionado, com roupa, Espírito Santo, que anda de boca minda. Menino que nem para tanque. Danke, mas é danke para votar na sua intervenção, querido oyente, dentro do rádio programa. Conta-nos através de 3.800.200, oyente, bom dia. Bom dia. Conta, pai. Bom, feliz ano, bendição. Tá aqui? Sim. Sim, vou pedir bendição para você, mas eu lembro que você é bendição para você. Vou pedir essa coisa de felicidade, tranquilidade. É tua data, né? Eu tenho um pagatinho, porque não passou, tem uma data, mas tem nada, velho. Eu me visto a bendição só. Ok, ok. De arriba. Eu me... Eu estava com dois copos, hein? Sim. O mais eu mais entendi, o papi sempre me apreciava sobre tudo, um pet bulbo, tá que é da moda, que é do pai. Assim me está. Mas você que está passando, me tinha um problema grande, para o motivo que foi de um princípio, me estava a pensar que é tua decisão que eu estava a tomar de um assunto de seguro, que é pensão, estava a tomar decisão que eu estava a ter represália contra as pessoas com a Ibeluja. Então, tu é decisão da minha vai preciso para perjudicar ele grande, né? Tá pensei, mas um tique malo, então, mas um tique estresse e ter um beleite malo assim, né? E para o cidadão ainda grande, com a terra, sempre para o país. Então, no último momento, não tem nada que conseguir. Então, é coisa que me tem mais grande, então, difícil, tá com... ele não com 60 anos, com a perda e coisa aqui, está uma discriminação. Passou, bom, para ter inteira bebida, paga um coisa, então para sombra, botei chegar 60 anos, para sombra e boluca para ele grande, está passando a lei, precisa que está perjudicar ele não. Então, eu me senti de maneira de um país comunista, que me comecei a ter medo de papia para sombra, me tem medo que é maneira que o país aqui está bem, ele é bom. Ainda com o coração bom, não está virar criminal, não está mal ainda. Então, é coisa aí, tem me cansar, mas com muita distância para a sombra, me estava a pensar que uma baby back foi com só um mês. Para um outro cidadão, ele precisa me dobrar, não vai, para o seu bobai, não é mais, está sendo, ah, botei um coragem, botei um toque, bem de lá, não tem três, não. Para botei um governo,
kusaku tu eleinu kuna wadutaha papel di ka ende grande nan ke belucha in un segundo nan pasu elei kaminda pensionado nan quasi 60 ai ta perde 30% e coita discrimination pasu botan abu ku cidadano nan ku ti mas direito ku outro bota mesmo cidadano de mesmo país pasu outro cidadano nan tam tim di mas direito pasu ba esse nan ku a cobra e cose com paga nunca mesa cobrar com bônus com tudo completo antes não paga inteiro na vida tá perde 30% passou uma na ira 60 anos de nenhum país do mundo bom para perder o direito não passou base aí base 60 anos com a minha um lei tá assim a o tá pensando muito bem se o aqui nós porque da luta tem e forma aqui para a missita que é que politicamente nós me sejamos representante para nos cambiar lei na back então para nos raça Benga passe e pensão aqui 60 anos back. Passou ainda não com a trai pensão aqui para 60 anos não. Não sabe como não trai para 60 anos. Passou uma 60 anos. Está um idade com um prefeito de 60 anos. Por isso não é nem mais de um hospital para trás. Eu vou ter que tratar de 65 anos. Me nota que ele tem a filosofia aí. Na Holanda não é nem não está vivendo com só o tatanha. 12 anos não está um ano aqui bom. Então, me está pensando que aí era o momento... para nós mestre forma um sistema para nós haja representante de governação. Passou outra maneira, uma mira, que não pode cambiar coisa aqui. Vou protestar, vou gritar, mas é duro, vou baitar uma missa, reza, não? Não pode cambiar coisa aqui. Para nós cambiar coisa aqui, nós mestre, bang uma eleição para nós sacar representante para o país aqui, para nós pôr a economia back na lugar, maneira mais está. Mas danke. Danke, senhor Scopa, por estar sua intervenção no radioprograma, através do meu telefone 3802-00. Bom, Francis, danke pela chamada. Uma chamada mais que eu da parte de contexto. E de bom dia. Bom dia. Alô, bom dia. Quanto vai? Bom, senhor Leiflam, bom dia. Bom dia, Michel. Bom, bom dia. Bom dia para botar meu senhor. Senhora, uá, maneira... Seguro básico, não, senhora? Minha senhora, não? Está estrangeiro. Nossa, para que dois me acaba. Que me ai passar, nós me paguei na parede. Não? Na parede, caminho e senhora paga tu coscaba. Ok? Pero, uma bicha não, aí na mês, de como, não te laga, ele não que tenho paga, eu tinha de 12 LDI, outra tinha de 12 LDI. De como, não te laga, não vai paguei pro mim, acaba vindo tu uma bocate. Até agora, tu renda, não cumpri. Senhora, compreende? Sim. Porque como depois tu não é um coço, conhecendo nós raça de coço aqui, você não é saque manga vindo bem para cá. Senhor, como é? Sim. Então, sei que está ewega. Passou de vida, não sei para. Se um ano que tu cobra, understand. Of course, não tem sempre paga um doctor. Sempre paga 82 reais para aí. Que ele vai ser para o mundo? Não digo algo que é realístico, se é falar, senhora. Para sombra, está fácil, 82 heldos para aí. Se está understand, você cobra nada aqui, mas que está 25 heldos, isso não é que você cobra, understand? Paguei. Isso não é que não pode pagar. Mas se vai lá para ver o algo verdade, de que situação não está, não paguei. Você como nem a dura, não. Pero não dura o ende, com uma boa curva, um carte. Então, depois você vai pagar. E nós vamos pagar, senhora. Sim. Então, tem nada, passou. A minha ex começa a pagar algo, senhora. Não me se stop, não me se por pagar, mas que 50 euros. Porque como defesa? 50 euros também está bom, passou para o Rio de cá. Você como é? Passou a me querer dizer, ora, vou pegar o água na doctor, está estando com nota, paga, está nada a dormir, já aluna me entra. Está nada a promenade a dormir na doctor. A de doutor não é que dá uma senhora boga para não controlar ele, não sabe na ele. Me com ele, abre a boga, controla a demolenga, o adebo garganta. Tá pensando em roupa e coço mal, e é que assim, no computador, bate do nabo os três. Então sim, escuta. Bom, danke maneira para botar a sua participação no programa através de 3008-0200, algo com o senhor Leiflam. Sim, para a senhora que a chama ofre de...
pre-pensionaden, pa korte ta awore ki ta laat. Pa korte ta laat, pa sobra, tu renda firma nan papel nan ta kaba tu me, et cetera, ke me eta laat. Lo ke kunos lo sigi bringa si ta pa mita bai skirbi un proposition pa ehende nan e grupo ein orna hasi 65 ay en todo caso nan haya nan pensión di BS completo ese ita unucha kunos lo sigiba pa lo que te trata asunto di señor Double Scope danki pa e feliz ay nan kutur kosbon mi ke explica no ku ora nos bringa injustiça, nos tingo bringa injustiça para pensionado, pero não para pensionado só. Tem injustiça para pensionado, tem injustiça para pré-pensionado, tem injustiça para juventude. E agora que nós mira injustiça para deporte, tá pensei que o grupo de fichão nos alanta é visão um curso justo. Passou um curso justo, mester por ta um curso que ainda derreche de turrende ta conta. Agora que nos mira derreche de um grupito ta conta, pensionado na aia, é slade mais grande, anto dor com roupa e ainda queda quieto para sobre a corda. Bom, alague pensionado na não sorriba, na lucha, agora bota mira cada vez mais grupo ta aia na injustiça. É último grupo ta nossa papi, a vime ita de grupo de deporte. Injustiça tá passa cubo para sobra com não na botar é maneira que tá bata aqui não com que bom su plan nan de deporte com turo coscla então injustiça bahanhamo do enje ba eu se planear é cair na água que men injustiça tá lo que com nós tem que bringa new hende não tem mais de confrontar injustiça do de um governo que tá mal usar su poder para lo que tá trata é assunto de 82 florin mira. É maneira de ter razão, tu rende tem que pagar algo. Se tu rende paga algo, então ele não está chega. O que passa tá? Aqui tá é 82 florins, para sobra, em verdade, rende não apaga. Na apenas 800 mil reais, na raia, se tu rende paga, na raia 10 milhões. Já? 10.2 milhões. Então, esse aí tá é ponto. Pero, claro que rende não tá vai pagar, para simplesmente tá tendo injustiça contra um grupo que está pensionado, mas aí seguro não está paga, e tá tendo um grupo de gente que tem uma entrada de pensão, plus um pida mais, que está para confrontar uma injustiça, o pi grande passou, por exemplo, nanta é mil, um cheio, ou mil, dois cheio para luna, então não tem que pagar, cheio 20 florins, yeah, para luna, fora da entrada, tu abusa, tu vou poner né, ainda paga 82 florins, não pode pagar. Pero é problema de seguro básico tá, Francis, me te explicava, prometo seguro básico, 33 mil gente estava tá em carte PIP, esse mês estava tá demais, só está em gente aqui dentro, por apagar um seguro. Pero pa política 33 mil gente tem carte de PIP. Di adrenta seguro básico, di ambiente 55 mil gente abira gratis. Kame 20 mil gente adrenta den. Kame bo seguro por sobrevivir. Yeah, yeah. Bo seguro no por sobrevivir. Anto ti gente que ia mami, ora ma pape cosi na radio, na ia mami, na bisami, senhora, mi que paga. Pero mi sa ki me tingu paga, mi da compra de ki me tingu paga. Mi digo nam bo, que du nami bo nome. No, senhora, no, mi nombre si mi ta duna, paso. Mi que ia mi den problema. Que me ti un grupo di gente que ta haya seguro gratis, ku que paga, pero na no sa ki ku nan tingu paga. Paso e forma ku rapido, lie, ka hinka seguro den otro, anto a pensa, bom, nós estamos sacando slá, riba pensionado, passou tá riba e pensionado, na abai saca slá, e se apone com e seguro tá creme, tá, já tu um seguro, que tá cococha, é tu um seguro mancarão, já, que sempre lo hanhele den problema. Pois, mita considerar que de um curso justo, turrende su derecho, ta conta, pero turrende su deber también está estipulado. Manera y manera, visa,
si boke pat aste hende nan kuta gratis la ganan paga algo antore e but un par de millones buta haya si nos tin 5000 hende di understand 5500 hende kuta cobra understand ya kuta cobra understand si e hende nan e paga 82 el do pa luna da pa aya botin ya casi me millón botin casi mei miyon kaba ku botin den ka. Esta e hen an kuta understand so. Si bo kwe henter e grupo di PPA kuta 33,000 hende. Ya? Si nan tour apaga 82 heldu pa aya bahaya 2.7 miyon. Kamen e punto ta abay concentra riba un grupo kubo no por a Gara, riba e grupo e babay seraman anto crea e ora e un problema pa e seguro e pa e grupo e. Boti, por ejemplo, grupo di amtena te awe e grupo di amtena no drenta seguro básico. Anto atra un plan pa nan, ora nan drenta seguro básico, nan ti mag di keda ku nan derechi nan. Senyora, mi no ke keaba simba iribe punto tambe di nostra relasyon estatal. Sí. Puri tambe tena diskusisyon esi makinan kamine motivo pa kiko senyora a abstene di bayruba. Sí, sí. Francis, e asunto di struktura estatal, nos tini un grupo di partido a wora ki ku ta boga pa independencia. E grupo eita existi. Mita espera ku ora ti eleksyon nan lubisa pueblo abiertamente ku nan ke bay independencia. Ponede nan programa, laga pueblo skoge. Pa sobra nos no po keda ta revolta y revolta e relasyon de reino anto pa sobra nos ke bay nos ti un grupo di independencia. Arruba, no? Ta ti un problema ku Ulanda ku asunto di AWS. E prime ministro di Aruba a protestar. Passo a mi sinta che era ku Ulanda sempre bo ya maneira nem maneira. No! Si ti un cosco no ta bomba ta protestar. Bota pone bo punto forte riba mesa. Pero ministro e prime ministro Eiman un crea un conflicto den relación pa motivo di e cose. Agora ki e persona ku mas ta beise ku Ulanda, ta tra proyecto ku Ulanda, ta tra acuerdo ku Ulanda. Poco dia nosa comprende ku ta ti un politico ulandés aki nan pa un fundraising, ela binte fe Aruba pa topa ku ne. Kamen, ela comprende ku e relasyon, ta un relasyon, kaminda, si tin costa sosode, ku nota correcto, meste pone pia bo, y meste pone la gran suiza pone posición, pero un porta así aquí, con nuestra cue turcos, haciéndole un brollo como si fuera nuestra na camina para independencia. Ante ahora, vos me sientas ya fuerte y ya honesto y ya sincero y como está mi pueblo, a mi banza le fin de reino aquí. Día de la celebración de 60 años de estatuto, vos me sientas tende el partido en la visa. Fuertemente nos que va independencia. Antore va elección así ni. Visa pueblo que está independencia porque va ante la pueblo escoge. No que cada cosa como haya pasó está asunto de Aruba. Que San Martín, pero es un que está Bayot, que está delante, que está manera un kirikinter, que está es un delante, el delantero está corso. A base de Kiko, a base de agenda escondida. Ya, anto ta pensei, mi ta mostra nan, anto unta question ku ta war. Fei dia e cose che a kumisa ma bisa shonan, a mi nota haya ku corso me se tuma posición adelantero ta bringa pa San Martín, ta bringa pa Aruba, corso utin bos mas alto como si fuera cosa pa na corso, anto ture ot Aruba y San Martín nanta morde supla, morde kinan supla, morde kinan supla. Anto corso uta bajot, paso corso uta kue bandera di lucha, paso e bandera na un banda di e bandera ti inscribi independencia. Anto ese ta mi problema. Nos cuentas claras conservan amistades. Nos me seta clara. Costan escondi, agenda na escondi, no me seta riba mesa.
ya? Anto mita bisa umbia mas. En tanifika ku ulanda turbiata di rason, en tanifika ku turkos ku ulanda ta ha, si ta bon absolutamente. Pero a mita mira ku pueblos ko e pata autonomo den reino, anto den reino me se queda respeta e tanifika ku e relacion aki nos me se pone e relacion funcionan a favor di pueblo. Ya, anto no busca el relación como un manera, ya, pa bringa con otro, an pa final visa a wo posando us coe. Posanta quere de reino, posanta ta quere de reino, pues no son po quere de reino, pues na a crea problema, ya? Pues ese ita mi punto de vista y lo mi sigue que punto de vista el relación de reino me se funciona a favor di pueblo, mester. Señora, ¿qué día asunto de partido político tabira concreto? Nós também pronto saca uma declaração oficial que, em verdade, é partido político Tabini. Pero nós estamos reunidos para mim. A mim está solteiro, mas eu não estou só. Solteiro significa que não está comprometido com pareja. Mas só significa que não entende. Agora, eu não estou só. Me ti rende junto com mim. É verdade, é verdade. Quem também com a Mayra de okay. Mas é interessante. Então, prometo. Mas a Mayra está unindo, porque quem tem companhia é outra. É interessante. Agora, me ti um grupo que acaba com nós em 2 anos, quase, até assim, nós em 1 ano, até assim, 2 anos, nós estamos juntos. Nós estamos criando um fichão, um curso justo, por o que é fichão aí, riba internet, www.uncursoaugusto.com. Também nós temos um fichão e tem um fichão em riba website, porque também está diferente ainda, tem um pouco mais. Mas não é para você mencionar. Tem uma linda Young Lache, Ronchi Marlon. Entende? Pueblo também é riba lista. A mim tem um vôlei roda. Escuta, é vôlei roda sim, meu povo sabe. Grabe. É vôlei roda, tá? Fichão para mim. Depois, organização. E na de 3 lugares, eleição. Visão, organização, eleição. Então, na eleição, você pode pedir lista. Mas visão para mim. Vamos ter um grupo, mas avisa com um grupo de 30 gente nos atrai visão. Nós temos um grupo que está traja riba é organização. Nós temos um grupo que está traja riba é organização. Um grupo de seguro de 5 gente está traja riba é organização. E finalmente, você vai eleição. Então, na eleição, numa botin lista. Bonda mira quanto partido político alanta. Então, na coe, mané um flico, depois a coe tapa-tapa, rabo, flinta, tem rabo. E tá coe tapa-tapa de laira. Ya? Porque com, é rabo, é flime, se tem rabo. É tem um fichão, então é rabo de jê. Se é não tem rabo, é flita coe tapa-tapa. Bota mira, não tá alanta um partido, é tem number. Tem um líder, mas tem visão, tem organização, tem talento, com a tapa-tapa de laira. E de casa que não tem virgina? Não. Passou nosso trabalho sólido, Francis. Vá que visão. Nós, de visão, nosso trabalho riba projeto concreto. Nós temos um seminário riba agricultura moderno. Nós temos aí passar. Nós atraímos na universidade, mas ainda temos 8 horas de sabra. Agricultura moderna. O que é que era com... Não. O Mayra figurava, está querendo vir um seminário para vir papel para agricultura. Nós saímos na sala de universidade. Já? E aí aqui nós temos que seguir, pero prometo que sali, oferta e organização, nós está reunir com o nosso grupo visionário, porque tem um grupo visionário, tem, já? Então, é grupo visionário e já nós tem pensar acaba com a word sim, mas é anunciar que é partido também. Mas ter anunciar a word aqui. Um poder grande? Não, porque de conta é área crucial. Rende mestre sa que também uma alternativa. Rende mestre sa que tem eleição próxima ou Mayra lo tem com o seu time. Anto team di Cayón. No team lali. O Mayra tem su team pa sobra mi no porta batati e forza comita team e
tantissimo cost na comida desplega e desarroya si mi nota ti hende junto comi ya no trust me hende junto comi da pesei no sta biso un corso justo da un corso junto anto kiko ton corso justo un corso justo ton un corso camina de reche di tur hende ta conta nossa mira nossa bisa cu nossa mira che capace che pensionado su derecho non ta conta mi strabai te corte mai busco su derecho però nossa mira che joven desempleado tambe sta trahando riba un investigación chiquito como hasi po ta mira cu joven nan tabisabu nan mesta palabra tabisabu cu nan ta mira cu ya nan derecho nan nota conta nossa mira cu ti hende intelectual nan cu aguardo pone un banda non direi che conta avor non sa mira den deporte non sa mira concretamente pensionado non un tati in classe mas tur classe es un classe arriba classe abogla turende deporte a que tur classe e tabai di besunto di nos relacion di rendole e guarda un corso justo tabisabu è relacion di reino ta nos base pa nos sigue desarrollar el país aquí. E sin la relación de reino, no está bien causa problema de país aquí. La relación de reino está nos derecho de existencia ante el tengo producir. Si vos mire el seminario que nos organiza, Francis, ¿quién nos busca? Nos busca dos expertos fuera de Holanda. Paso nos cita quiere, ahora vos tengo cosas tan concretas para cooperar con otro. Y nos no tengo brinca com o outro, nós temos que cooperar com o outro. Então, de cooperação, cria possibilidade para o povo aqui. Cria possibilidade para o povo aqui porte em bem-estar. Então, de guerra com a Holanda, absolutamente não se ganha nada. Como é corso autônomo de reino, tem um desejo de povo e de um corso justo, um corso junto, significa também junto de reino. Criminalidade, onde cooperacionam com nós tem possível para nós atender com criminalidade está com nós a parte do reino, já? Pois é relação do reino. Se você mira o website, você sube riba o website de um curso justo, você mira com nós está querendo a relação do reino. Nós chamada também gente, bom dia, bom menino, conta nós. Bom dia. Conta vai, conta vai. Bom, senhor Omar Alei Flam, bom dia. Bom dia, Tante Flim. Sim, mestre. Ah, Omar, você está? Tanto que nepa. Boa senhor Omar Alei Flam, lubidame com o pai. Empone nos de su time. Como está, Anha? Você não quer ir, né? Ai, eu pedi na sorte maneira para conciar, não, para compreender. Então, ela não me dá pai, até ela não me dá a minha dame. Mas o que me dá a vista, senhora Omaira Leiflam, a mim está sentada, senhora, com alguma pergunta, não? Com, me está apontando a mim mesmo, que dia não está em um partido, com maneira me está na que nem para a razão, senhora Dunami, bisami bai bisene nan sigi bible paso la duna un manual di hende pa hende que men un manual pa hende por comprende con dios ta con e que mira cos nan paso di mia nostra bisa vos di pueblo ta vos di dios mamá xa te cose no te assisti paso no sta busca ni dios me so pidi no ste pa basta nos maneira senhora Omaira disse basta nos a cegueira com o outro discutir com o outro então nós está pouco cansado que discutimento que está duche com nós por tende está vindo um partido que está estudia su Bible e que por compreender para quita envidia que alucí que rabia futur e chochoria naqui com nós e rouba não. E nós que está grande também, de passado, que não conhecemos, não acostumamos que coisa aqui, que como está um partido de ano grande, não me espera que isso aqui não vi um partido assim. Que estude a Bíblia, foi de Bíblia, botanha, tudo o que vou pôr assim, que pueblo aqui, tudo o que vou querer me estar seguro, que o coração, não virá louco, com um partido,
kuta papia di Dios, kuta kukamina di Dios, ita mostra eseita ame kunambida. Mita espera kuta un partido sine, Senhor Elohim, roupe ele, sutras, misa segura. Passou eseita, desceu de coração, para nós vamos buscar Deus. Ok, danke para a gente ver a sua intervenção, através de 3-8-0-2-0-0, para piano com o senhor Leifland. Sì, lo che con Danki Tanchi Flim, lo che con nostra bisa è Saki, è fissionta un corso giusto. To de un corso giusto, nostra bisa etica, perché nostra de nos gruppo di fission, rende leader spirituale. Okay. Anto, undi e consejo nantame la etica paso asina bo pone Bible e otra tabisa me se pone Koran con e cose dus non sabisa etica anto la etica ta undi e punto nan importante de un corso justo paso si bono po pone tur cos de lei etica ta pone ku hopicos ku agora ki notin de lei pero ta asina si paso ta etico nota ético, não está para pedir deporte, não está ético. Com uma guerra entre duas pessoas, a vida é desastre de deporte de corso. É falta de ética. Então, ética está, como está visa, me está lá atrás. Para sobre, me está vai dar um espaço. Me está vai dar um espaço na esnanco por ajuda solucionar. E quizás quizás está bom para botar uma rato van kerken, ya? Como consejo de igreja, quizás consejo de igreja porta um bom organização para buisa, buisa, laga nang by intermedia, laga consejo de igreja, passou nantin toda a religião aí junto, laga nang by intermedia, ya? Dus a mita buisa, ética ta e palavra. Pero senhora, me está um creyente, sim. Passou a missita que era, que personalmente está um caminho a ti, é caminho de Cristo Jesus. Que malo tem que vir com o sistema, com o parlamentar, não está assim, oração. Primeiro canta himno, depois, não é lugar de himno, sí. Llama, llama Espírito Santo, mesmo sí. Em reunião parlamentar. Lagami pensava que está malo, gente. Lagami pensava. Assim, oração, sim, que você quer, está pior, un cliente. Ya. Yeah. Es una abominación. Nos es abominación. Corta. Yeah. Bongo Dios. A Bible tabisa. De último día. Gente nan lo vini. Y Señor lo visa. By faith me. Mi no conocebo. Correcto. Ah, okay. Pero pasó que me bongo institui. Hacimiento y oración. Como un culto. No, pero esta visa de nos constitución, sí. No, esta visa... Dios como nos Dios. Correcto. Pero, ese está en cada gente personal. No puede imponer la guerra que nos tiene en el mundo. No, toda guerra religiosa. Ahora, imponer fe arriba un gente. Yeah. La fe está funciona solamente por un gente así su personalmente. Okay. Así su... dedicação na Deus. Me está aceptar Cristo como como Salvador personal. Mas não pode institucionalizar. Está vira um bofão. Está vira... Obrigação. Deus Sadrak, Meisak e Abednego. O que que passa com nós? Ora, não há nada obrigar. Está bem. Yeah. Para Deus não é falso, não diz não. Então, é de duas coisas que eu também sabe. Política, não? Ta cosco po cambia. Awe, nan tabisa, botabisa, ok, nostro grupo di cristiani tabisa si oração. Después tabi un grupo, tabisa bo botigo beug pa Buddha. Anto re ki da pasa. O maioria decidi ku tabeug pa Buddha? No, nosti libertad di religion. Yeah. Anto libertad di religion, ese i nosti go proteja. Tinha ora ki na iglesia adventista o casualmente tin un programa riba libertad di religión anto e programa e riba religious liberty e sei tapa gradisi kuna corso nostin libertad di religión sei nostin ku lucha pa mantener
libertad de religión, atekira festival de libertad de religión, la gatur gente mes, Francis, ni Dios no te impone. No. Que mi Cristo Jesús acá no debe fastidiar aquí, y no impone su mes. No. De con Judas a traicionar a Cristo, pasó para Judas a raya con Cristo Jesús, nuestra bini, impone su religión, su creencia, riba e dominio romano. Sí. E no así. Sí. Pa sobra e base, si tiene un religión que tiene que proteger la libertad del cristianismo. Pa so cristiana a guardo tirá de la cueva de león, pa guardo devorá, pa motivo de la religión. Amén. A mí, jamás y nunca, si vi un mochón, pa instituir oración en el parlamento, está vota contra DJ, pa está contra de Babel. Babel no quepa nada, Cristo Jesús no quepa ni un orden imponer. Imponer significa que o mundo não está com força, nem com poder, pero com o Espírito Santo, Senhor de. Amém. Ante o Espírito Santo de Deus, tu Espírito gentil. Está suave, está ordem personificar de maneira um vento, um brisa, suave, não um orcão, nem um martim. Amém? Ami te avisa lo que sim. Ami lo mintim vergüenza de evangelho. Passo este poder de Deus, pessoa que te quer. Anto tapese ami, mi te avisa claramente, mi te cristian seguidor de Cristo Jesus. Anto mi te lantame inta, res lesa mi Bible, hace oração a Deus. Pero lo mi impone mi fe, riba ni un gente, pero lo mita un testimonio pa gente visa fui un de señor a saque force fue Cristo Jesús que está mi salvador y fue de su palabra que está el pan de, espiritual de mi vida. Ese está mi testimonio. Transpira el puesto de primer ministro la gami bisamo after después está puesto a punta que te pira no la gami bisamo es aquí gente me este aspira pa e país by dilanti e aspiración no me seta pa función pero como ne no función ta bini después pero aspiración ta país by dilanti na unde país tin ku bai e país tin ku bai pa un corso augusto bo puntra a mita mi spira spera ku partido na un político pon un vision na dilanti. Passou a pôr banda, a pôr música. Você conhece, senhora, qual é o partido? A papel que agora com a besteira virar, tomar posição, não tomar posição, a nombra ainda. Sim, sim, sim. Um cor, nós a pôr um norma de nosso grupo. É lista que nós lotra, tá um lista, que tá foi de lista e tudo funciona, lobby. Tá um função tino, que o papel pisa, bota nombra, um gênero que não tá rivalista, que tá ministro plenipotenciário. Tais aí, um posto, é not um minister, verdade, é um amtenar. Dus, de, na mão de papia, bopo bisa, mita nombro ene na Holanda, com nota rivalista, mita nombro ene na Corsau, com nota rivalista. Pero nós está aspirata, pois aí, nós está cana lento. Okay. Bolando um partido, tchau, e amanhã. Não. O meu ene foi, não vai haver parachute, vem cair. Vem cair. Bom, este, esta, pues sí, no está cana poco a poco. No está cana poco a poco. Canando poco a poco, gente también se acabó. No está, no está conocer otro, no está cerca con otro, no está comprender otro. También, puta mira, gente, pasó, si gente viene para cos, también, no está caer a fo. Sí, pasó, pero no puedo venir para cos. Yo tengo que venir para causa, yo tengo que venir para visión. Anto ore e e funciona da segun e election passou bot mi seta humilde. Senhor, ora traicionano, está interessante. Dando opinião em menta e não sei se o senhor força e éxito e não está com tanto disparar assim sempre. Não, que chão para informar o gente grande da área delta. Nós tem com prazer. Tu gosto bom. Thank you.
Mucho viernes. Quiero decir a vos. Vos y fin de semana. Vos y